está começando agora o programa Laços da Terra para todo o Brasil e hoje nós vamos viajar na história. Eu estou no terceiro encontro de carros antigos de Jardinópolis, junto com essas raridades aqui, ó, essa F-164, carros lindos, um pessoal apaixonado, tem muita coisa legal para a gente ver por aqui. Se liga que está só começando o Laços da Terra. Nesse dia ensolarado que acontece aqui na cidade de Jardinópolis, o terceiro encontro de carros antigos. Eu tô aqui conhecendo o Igor. E aí, Igor, tudo bem? Tudo bom? Bom dia. Bom dia. Gostei, já vou abrir essa matéria mostrando a sua caminhonete, uma F-350, 8 cilindro, ano? 1968. 68, que carro lindo. Você restaurou ela inteira? Restaurou. Eu, meu pai e meu irmão, a gente restaurou ela durante a pandemia. Foi uns 2 anos procurando o carro. E mais uns 3 anos para fazer a restauração. Então foi uma terapia de pandemia. Foi uma terapia de pandemia. Que me fala um pouco sobre a paixão de vocês nesse carro e qual foi a dificuldade de encontrar ela. É, esse carro geralmente era muito usado em lavoura, transporte, por ser muito resistente. É, e sempre que achava esse tipo de veículo, ele estava muito avariado, a lata muito ruim. É, então foi muito tempo procurando um veículo que tivesse o chassi íntegro. Esse carro não tem nenhuma trinca no chassi. Que coisa boa. Toda a parte de mecânica dele era original, exceto o motor que foi substituído. É, a lataria dele também estava muito boa, realmente. Tinha pouquíssimo podre. E muito tempo para achar um carro nessa situação. Eu aqui no Brasil eu nunca tinha visto uma caminhonete dessa daqui, filipada inclusive, né? Filipada, original. Original. E vocês desmontaram inteira e fizeram a restauração dela total? Desmontou ela inteirinha, não sobrou um parafuso no chassi, trocou tudo, componente de suspensão, abriu câmbio. E achou peça para isso? Achou, até que tem uma quantidade considerável de peça no mercado. Um carro antigo desse daqui, tão único no Brasil, né? É, realmente não é muito fácil, mas tem peça sim. Bom, parabéns para vocês pela paixão, por manter. Aqui também tem Fusca, lindo. E olha só esse Corcel GT. Esse Corcel aqui, gente, eu já tive um. Esse aqui é ano 71, Corcel GT, motor 1.4. Olha cada raridade que você encontra para quem gosta disso daqui. Mas tem carros mais novos, que nem essa Paraty 97. Tem o Golzinho quadrado também aqui, sem juízo aqui, ó. Esse aqui deve ser um molecão daqueles bem apaixonados, sem juízo. Esse carro é uma lenda, Gordini 65. Hoje quase não se vê mais, mas existiam muitos andando pelas ruas por aí. E aqui tem outra lenda bem do meu lado, esse vermelhão aqui, ó. O Maverick, carro que já foi ícone da juventude, aqueles carros considerados agressivos, V8, 6 cilindros. Era o carro da corrida, era o Maverick. Hoje também quase não se vê mais andando pelas ruas, viraram raridade. Olha só que bonitinho esse carrinho da Agralha aqui. Parece aqueles carrinhos de brinquedo, aqueles Lego. Mas é um carro de trabalho de carregar carga, que pode ser usado para várias atividades. É um ano 71, marca Agralha JMS, modelo MTA 1000. Um carro muito bonito, mas olhando assim parece aquelas coisas de filme mesmo, né, gente? Muito bem conservado. E é só mais um dessas raridades que você encontra por aqui. Uma das minhas paixões são os veículos militares. E aqui tem vários. Esse Chip Willys é um belo exemplar, mas o que mais me chamou a atenção foi esse caminhão Ingesa do Exército, que está aqui em exposição também.
Olha esse canto aqui como é lindo, é um lugar muito especial. Esses jipes aqui tem muita história, inclusive o meu amigo Roberto Selim traz o manequim mostrando como é que eram os ex-pracinhas de guerra, sabe de tudo, desfila com eles no 7 de setembro. Esse aqui é meu companheiro, meu grande amigo Roberto Selim, que prazer te ver aqui, Selim. Ô, Gripa, todo meu. Você sabe que eu prezo muito a sua paixão pelo mundo militar e gosto muito dessa sabedoria sua que você transmite para as pessoas. Me conta um pouco dessa exposição. Muito bem, aqui é o salão de automóvel, né, de veículos antigos e militares, né? Então, aqui nós temos o soldado brasileiro, né, que lutou na Itália, né, com um jipe que ele pegou americano e utilizou nos combates em Montese, Monte Castelo, né. É, ali tem um capacete simbolizando o socorrista, simbolizando a polícia militar que substitui a PLA na Itália, e aqui um pouquinho da trajetória dele ali naquele banner, né, onde o Brasil chegou até o fim com a derrota dos alemães lá em cima. Do lado direito, o que o exército brasileiro usou, e em cima, aqui a Força Aérea usou os equipamentos, né? E é um bando explicativo autodidático para todos. Aqui, Gripa, eu tenho esse veículo aqui, esse exemplar aqui. Foi no final da guerra, quando a Ford veio para cá, para o Brasil. Ela tinha os carros, ela tinha o Itamaraty, o Aero-Willys, a Rural, F-75. Mas não tinha um carro para a tropa. Então o exército encomendou esse jipe aqui, que é o F-85. Dá para levar 12 pessoas e um canhão de 32mm atrás. Então ele fez isso aqui e entregou para o exército. E os velhinhos usaram esse aqui após guerra. Ô Celinho, eu tenho uma curiosidade. Essa farda que você colocou no manequim, era a farda padrão do exército brasileiro? Não, não era a farda padrão do exército brasileiro. O exército brasileiro tem uma farda verde, de musgo com os botões pretos, bem semelhante aos nazistas, né? Então, chegando lá na Itália, em Pisa, eles trocaram todo o fardamento pelo fardamento americano, igual, para não ter confusão na hora do combate, de lutar contra os brasileiros pensando que é nazista. O Selim, gente, ele sempre faz a organização do desfile de 7 de setembro, e sempre você que levou os ex-pracinhas de guerra. Desde 88. Quero te parabenizar pela ação e te perguntar, ainda resta alguma ex-pracinha de guerra? Sim, existe pracinha nosso, deve existir uns 40 ainda, com 95 anos. 95 anos, que viveram a guerra. Que viveram a guerra, que participaram da guerra, com as medalhas de combate, de participação. Então ainda tem um bom pedaço da história viva. Tem um bom pedaço. Parabéns pelo seu trabalho, pela sua preservação. Obrigado. Tamo junto, ó, gente, esse cara aqui é mais que um irmão, gente boa demais. Obrigado. Um prazer te encontrar aqui na feira. É tudo meu, tudo meu. Um abraço. Caboclo Batuta aqui é meu amigo Zé Ricardo, que prazer estar aqui na sua festa, meu irmão. Prazer enorme, meu amigo, recebê-lo aqui. Terceiro muito obrigado. Ano, que encontro lindo, me fala um pouco da festa. Graças a Deus, terceiro ano. Cara, o comecinho foi difícil, mas a festa tá aqui, saiu. Você sabe que é uma festa que a gente não tem fins lucrativos, nós estamos aqui só para trazer entretenimento para as pessoas. É curtição entre amigos, né? Exatamente, a gente está aqui para trazer entretenimento, diversão, não só para quem vem aqui trazer os seus carros, mas também para a população local. Então é isso que a gente sempre procura fazer aqui. Eu acho que isso devia ter mais vezes por ano, para te falar a verdade, porque reunir a turma, ver os apaixonados todos juntos, é empolgante, Zé. É bacana demais, é bacana demais. Você vê que o pessoal cuida dos seus automóveis, dá aquele talento de vir para cá, e sempre está assim, disposto a estar presente com a gente e ajudar e contribuir. Isso é bacana tem demais. Tem gente de que regiões aqui? Porque não é só de Jardinópolis, não. Não, né? Jardinópolis, Batatais. Nós temos pessoal de Pontal, Sertãozinho, Bebedouro e por aí vai. A maioria da região aqui. Tem pessoas de mais longe também. Que legal.
caminhão Mercedes aqui atrás de mim, que eu ouvi falar que é o mais antigo, são os primeiros que vieram para o Brasil. Eu estou aqui com o Luiz Zanin. E aí, Zanin, como é que bom? Você está? Bom? E aí, irmão? Beleza? Satisfação estar aqui com você hoje. Satisfação é minha. Tudo aqui. Gostei muito desse Mercedinho. Eu queria que você contasse um pouco da história dele para nós. Isso aqui é o seguinte. Esse caminhão foi do meu pai. Ele tirou zero. A gente mexe com fruta. Mexia com manga aqui e abacate. Ele pegou esse caminhão aqui, comprou na época para puxar manga de fora para... Ele é 57. 57. Aí ele puxava a manga aqui, na nossa tradição, na nossa cidade, que era a festa da manga aqui, cidade da manga, nós mexemos com manga. Hoje não, hoje nós já mexemos com mais abacate, já não é manga mais. Mas eu tenho a relíquia dele aqui, meu pai hoje não está mais conosco, mas eu tenho ele com uma relíquia ainda, da família aqui ainda. Que beleza! E você conserva ele, leva em exposição? Todo original, nosso caminhão original, todinho original. Eu, tá na família há quantos anos, então? Já faz... Ele é 57, tirou desde zero. Desde 57? Ele é zero, que 57. Que legal, cara. Ele é da família, da nossa família. E a molecada, seus filhos também curte? Pretende curte, levar pra frente? Pra frente, graças a Deus. Eles estão aí comigo aqui hoje, até. E curtindo. E curtindo aqui, estamos levando ele pra frente. Vou fazer um paralelo, tem uma curiosidade, gente. Eu também tenho uma Rural 71 que tá comigo há mais de 25 anos. E a minha filha já falou que a Rural é dela, que ela vai tocar pra frente. Achei um companheiro que tem uma história igual a minha. Estamos aqui na mesma... Zanin, obrigado. Estamos aqui na mesma... O encontro de carros antigos aqui em Jardinópolis acontece todo ano e nós vamos informar para vocês a próxima edição. Para você que curte carros antigos, não perca. Laços da Terra. Oferecimento. Matrini. Gripa Camping e Náutica. A Dinagro. Com 55 anos de experiência, investe diariamente em inovação e proteção agrícola, oferecendo as melhores soluções para os produtores rurais. Matrini e Ufficion são produtos naturais, que não deixam residual. Ideais para aplicar hoje e colher amanhã. O Matrini é indicado para o controle de pragas em grandes culturas e hortifrutis. Já o Ufficion é um fungicida indutor de resistência certificado para culturas orgânicas, oferecendo proteção e adaptabilidade a mais de 50 variedades de cultivos. Para mais informações, entre em contato pelos nossos canais. Google Wear Calçados. Acesse o QR Code, conheça nossa loja virtual e compre direto pelo site. Google Wear Calçados. Aventura é viver. Oi, gente, eu sou o Almir Sater e também estou aqui no Laço da Terra. Agora no programa é hora da gente ver o que a gente não conseguiu ver de Barretos a semana passada. As provas funcionais que acontecem aqui na arena. Nesse momento acontece o Team Penning. E agora, pista liberada, pista liberada. Boa sorte, Andrinho, junto com o Eco Power. Vem o lote, lote 4. Gente, eu sempre tenho um prazer danado de falar com esse moço aqui, pela fama, pela competência, nada menos que Cacá de Barretos. Cacá, o que que me fala o segundo final de semana, muitas provas, Breakaway, Team Penning, o que que tá, como é que tá todo esse andamento aqui em Barretos de 2024? É, a festa esse ano, mais um ano, surpreendeu, e é um prazer sempre conceder entrevista para você, que é uma pessoa que eu admiro pela sua garra. E a festa superando sempre as expectativas. E essas provas, nós vamos estrear pela primeira vez daqui a pouco, né? A prova do Breakaway. É uma prova de laço disputada por mulheres, onde num pequeno toquinho do bezerro o laço desarma, né? E não provoca uma prova. Não existe maus tratos zero nessa prova. A outra também, desde que use os devidos equipamentos, também não provoca. Agora, essa é bem light. O Cacá, hoje show do Corey Johnson, eu sei que você é fã também que nem a gente. A expectativa está grande, né? Muita gente em Barretos, né? Muita gente, não tem mais ingressos para vender, estão esgotados.
E além do Core Jones, que é o grande diferencial da festa, nós temos também Chitãozinho Chororó, né? Que é um ícone. As pratas da casa. Opa! Que eles protagonizam todos os anos um dos melhores shows da festa de Barretos. A Norte Americana, Serra Fra, que vem na disputa para dar início pela primeira vez no Barretão, na modalidade do Rally Hopping. Lembrando que ela é somente uma apresentação. As 10 competidoras que vão para a disputa de uma vaga no The American Rodeo. Fala Jackson aí, he's running. Faz a partida, vai trabalhando ela. Doutor Chico de Barretos acompanha. Do outro lado vem acompanhando toda a equipe de Bernardo. A doutora Isabela Leira na disputa do perfeito. Em nome da Eco Power, autorizou para trabalhar a Maria Felícia. Vai lá, Maria Felícia. Prova da Bruna. Dani Alves. Ela vem em busca da vitória. Ela me dizia um tempo atrás: eu quero esse título. Posso ser a primeira campeã de Barretos na modalidade. Ele é o comandante de todas as provas que acontecem aqui na arena. Ele está meio tenso aqui, tá vendo, doutor Kiko? É muita coisa que acontece, mas a prova está muito bonita. Eu queria que o senhor comentasse tudo o que está acontecendo aqui no Barreto. É, nós estamos aqui meio apertado porque nós temos agora a prova do Breakaway e não desceu os meninos do tambor ainda. Eu fico aflito porque hoje nós não podemos perder 3 minutos do negócio. Nesse momento, dentro da Arena do Barretos, acontece o Breakaway, uma modalidade de laço americana feita por mulheres, onde ela laça o bezerro, e é uma coisa muito bonita de se ver. Daqui a pouco começa o Três Tambores, que é outro show aqui dentro do Barretão. Gente, eu tava aqui descansando, quietinho, só vendo ele trabalhar aqui, né? Aí acabou, ele acalmou, porque quando ele tá trabalhando ele fica tenso. Tô aqui com o Palito, um dos maiores locutores de cutiano desse país, seleção brasileira de cutiano. Palitão, por que que você fica tenso na hora do trabalho? Rapaz, gripa, olha o trem aí, ó. Você sabia? É muito importante num programa que tem o crédito que você tem. A gente comentava, tem medo de microfone. Eu falo isso aí na internet, ninguém acredita. Pra mim, todo dia é o primeiro dia. Eu tenho medo de microfone, depois você viu que dia que vai, né? Tudo bem, seu Paulinho? Agora eu tô podendo falar com o senhor. Tá bom das orelhas, né? Esse barulhão aqui. O senhor tá escutando nós? Tá, obrigado. Ali o nosso cameraman apaixonado. Ô, Palito, da onde sai essa inspiração sua pra falar essas frases de rodeio? Eu narro o rodeio assistindo, né, Gripe? Eu narro o rodeio assistindo a montaria. E narro o rodeio na vertente da música. Você pode ver que eu engancho a prosa, o DJ joga pra mim e eu tento transmitir. Porque quem tá sentado lá quer uma transmissão. Você pode ver que quando eu narro, eu seco a música e sai só a minha voz. Então tem muita gente que fala, por que que a hora que o Palito pega, fica limpo? Porque eu não trabalho com fundo musical. Tem gente que tem a voz 30 vezes melhor do que a minha que trabalha com fundo musical pra cima no meio. Atrapalha. Ué, você não escuta nem a música nem a locução, vira um barulhão só, ué. Vamos fazer o seguinte, gente, nós filmamos a performance dele aqui em cima do palco, vamos ver um pedacinho do Palito. Thank you.
Palitão, eu quero agradecer o carinho seu, que você sempre atende a gente com muito carinho, mas eu vou terminar querendo um blá blá blá. E eu, quando eu tô falando bem de mim mesmo, eu não falo blá. Laços da Terra, oferecimento de Nagro Agropecuária, Gripa Camping e Náutica. Google Wear Calçados. Acesse o QR Code, conheça nossa loja virtual e compre direto pelo site. Google Wear Calçados. Aventura é viver. Que tal contar com inovação no controle das formigas cortadeiras? A Dinagro S Resistente foi desenvolvido para o controle em infestações em todos os meses do ano. Essas iscas formicidas têm capacidade de repelir água sem alterar sua estrutura e atratividade. Assim, a aplicação pode ser realizada em solos molhados, dias chuvosos ou com previsão de chuva, e até em regiões que têm o orvalho de manhã. Quer saber mais sobre nossas soluções? Entre em contato e agende uma apresentação. Dinagro, pioneira em proteger sua plantação. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripa Náutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Estamos de volta, e para você que vem acompanhando os noticiários, a região de Ribeirão Preto, a semana passada, foi vítima de incêndios, muitos deles criminosos. E nós recebemos muitos vídeos de pessoas que mandaram para a gente que estava no local dos incêndios e viveu o desespero. Olha só o que mandaram para a gente. Olha aqui, gente. Rapaz do céu, isso aqui é coisa de doido, velho. Olha o barulho, olha o barulho. Rapaz, isso aqui é um inferno. Olha ali, Bruno. Isso é uma nós, senhor. Você é louco, tia. Só pega nós aqui. Olha ali, tá queimando. Olha ali. O que que é isso? Meu Deus. Pelo amor de Deus. Rapaz, que tragédia. Eu nunca vi isso. Tô um pouco correndo já. Vamos sair daqui? Vamos sair, vamos sair. É desesperador, é de dar medo, é muito feio e a coisa foi muito séria. E alguns foram criminosos e mandaram vídeos pra gente também, mostrando as pessoas fazendo isso. Aí o cara pôr no fogo aí, ó. Tudo
Tudo isso está na internet e nós só estamos mostrando o que as pessoas nos enviaram. O governador Tarcísio do Estado de São Paulo montou um comitê para apurar todos esses incêndios e tomar uma diretriz do que fazer daqui para frente, porque a coisa foi feia. Olha essa imagem aérea que postaram para a gente. Mas o que mais me impressionou foi essa foto de uma onça caída no meio da estrada com a face toda queimada, toda machucada. Eu vou fechar o programa com um apelo. Pare de fazer queimada. Você está matando a flora, está destruindo as matas ciliares e depois a gente fica sem ar para respirar, sem umidade, por conta dessa inconsequência. Eu vou ficando por aqui e torcendo para o nosso governador Tarcísio, que montou um comitê a apurar e punir os culpados. Deus abençoe a todos e até a semana que vem.